Olá, como eu estou feliz de estar com você agora, neste instante. E como esta canção fala, ninguém explica a Deus, ninguém explica a Deus. Então eu tenho certeza que este momento será um momento muito especial para a sua vida, porque teremos um bate-papo muito gostoso com a mezzo-soprano Luciana Monteiro, professora na Universidade Federal de Minas Gerais, na Escola de Música, uma grande amiga e que com certeza vai ter muita coisa boa para falar com você. Então não perca por nada, porque este é o meu, mas é o seu, no Universo da Música com Patrícia Valadão. Ah, mas meu coração tá, olha, desse tamanho de alegria. Lu, seja bem-vinda. Vou te chamar de Lu porque a amizade é de tantos anos e o carinho também, e com ela vem a intimidade também. Exato, é isso. Obrigada, viu, Lu, pela sua presença. Eu que agradeço, Paty. Uma alegria estar aqui com você. Né? A gente, no fundo, celebra a nossa amizade de tantos anos. Né? É. A gente não precisa nem falar quantos anos. Você era uma menina e a gente já trabalhava junto, você sempre brilhante e nunca me esqueço do quanto você já me ajudou na minha vida, na minha carreira. E a gente está sempre se encontrando no palco e no trabalho. Lu, e sempre também você me ajudou, sempre essa bondade, essa excelência, né? Sempre nos meus momentos assim de socorro e tranquilidade, eu vou atrás de você e você sempre esse coração aberto, tão gostoso para me receber, para me ajudar, nossa. E realmente, né? Como nós já fizemos músicas juntas, né? Tem muita coisa. Muitas vezes, né? Eu queria mais. Inclusive essa semana. Inclusive essa semana. Né? Um recital lindo ali no conservatório. É. Tá certo que eu só estava virando as páginas para o Mauro, né? Mas a gente estava no programa, no mesmo programa juntos. Exato. Né? Você tocando. Exato. E também quando eu virei as páginas, eu virei com excelência, né, Lu? Total. Porque vai coisa que... difícil. Ô, Lu, mas eu quero muito que você conte um pouquinho da sua história para os telespectadores, porque sempre a história, ela serve para inspirar, para trazer exemplo. E você fez engenharia e hoje é professora na Escola de Música. Para chegar a ser professora, teve uma grande trajetória na música. Como assim, Lu, deixar tanto cálculo para trás, tanta razão e para um outro lado, né? Que é essa maravilha que é a música. A música, ela sempre... desde a infância esteve presente e eu tive a sorte de ter cantado num coral. Isso é uma coisa definitiva na vida do músico. Né? É a gente se encaminha muito em razão de ter tido a oportunidade de cantar num coral, que foi o Coral Júlio Leopardini. Né? Eu era bastante jovem e sempre tive muito estímulo da mestrinha Ana Elza, do Val Gomes. E eu estudei engenharia, mas ao mesmo tempo eu estudava música. E logo que eu terminei, eu já fazia disciplinas na escola de música e eu optei, né, definitivamente pela música, muito estimulada pelo meu marido, Delfonso, também, que me deu muita força nesse sentido. E eu tive muitos professores que também me estimularam muito, como a Marilene Gangana, que... foi maravilhosa para mim, professor Geraldo Chagas e tantos outros, né? E estudei também no Conservatório de Lisboa com a Elsa Sack, uma grande mestra. E aí a vida vai acontecendo e a música vai puxando a gente, né? Tem hora que a gente puxa para trás, ela puxa para frente, às vezes. Então, A gente só não fica sem ela, né, Lu? Não. Não tem jeito. Aí não tem jeito. Lu, qual foi a sua primeira experiência com ópera? A gente fazia uma preparação com o professor Geraldo Chagas, né? Era uma disciplina no Palácio das Artes, né? Que era declamação lírica e, assim, meu debut foi com o Orfeu, de Gluck. Uhum. E foi muito bacana, uma experiência maravilhosa. E daí para frente fiz algumas coisas também... pedagógicas, né? Continuando com o trabalho com ele,
E depois, profissionalmente, fiz alguns papéis, mas a minha carreira, ela está mais relacionada com a música de concerto do que com a ópera. Eu acho que eu já fiz mais música de concerto do que ópera. E muito música de câmara, muito música de câmara. Sim, inclusive você é uma referência, né, no nosso Brasil e fora também, dentro dessa área, porque além de desempenhar na forma prática, cantando, interpretando, você também tem um trabalho primoroso lá na Escola de Música da UFMG, que é o resgate de tantas partituras, de tantas obras, resgate da história de tantos compositores que muitas vezes eles acabam ficando esquecidos. É o resgate da nossa história, o resgate da nossa cultura. Conta pra gente um pouquinho. Bom, eu sempre gostei de cantar a canção de câmara brasileira, né? Eu ficava muito impressionada de ver manuscritos, xerox, e a gente não tinha partituras, e ficava, por que que a gente não tem isso impresso como as outras, como Lied, como Melodie, Française, por quê, né? E aí a gente começa a fazer uma pesquisa e dentro da universidade a gente tem essa possibilidade de dar ênfase à pesquisa. E começamos então com o nosso grupo de pesquisa a buscar as partituras, descobrir onde elas estão, juntar em acervos e até chegamos no ponto de criar um programa de extensão para edição de partituras e gravação. Então é isso a gente tem feito também, né? Com muita dificuldade, mas juntando muitos colegas que também compartilham desse sentimento, né? Dessa necessidade que a gente tem de valorizar a nossa cultura, e estamos aí tentando a cada ano lançar um livro de partituras, e é assim. Lu, e muitas vezes na canção nossa brasileira, nem sempre ela está em português. Às vezes pode estar na língua italiana, na francesa também. Mas, pensando isso de uma forma geral, para um cantor, como que é esse trabalho? Porque não é só cantar, mas também pronunciar texto escrito em diversas línguas. Eu sei que muitas vezes o cantor não domina todas as línguas, né? O russo, o alemão e por aí vai. Mas existe todo um trabalho para trabalhar essa fonética, essa pronúncia. É isso mesmo? Isso é uma questão, inclusive eu estive numa banca sobre essa questão, né, da inteligibilidade na interpretação da canção ou da ópera, porque a gente trabalha em regiões diferentes da fala, né, às vezes muito agudas, e há uma perda da inteligibilidade mesmo. As vogais, elas mudam, né, por causa dos formantes, tem uma série de razões. E esse não é um problema exclusivo do português. Em qualquer idioma existe essa perda, né, por causa das regiões, das extensões, das tessituras. Mas o canto lírico, ele é calcado no bel canto, que é uma técnica assim, embasada no idioma italiano. Quer dizer, digamos que ele seja a base do canto lírico. Por sorte, o nosso idioma, ele não é tão distante. Mas a gente, às vezes, italianiza muito, né, a pronúncia, e isso talvez afasta um pouco as pessoas. Ah, tá parecendo que tá cantando ópera, é uma canção? Então, assim, há também uma luta para que a gente consiga articular o nosso idioma com o nível de impostação do canto lírico, né? E isso acontece em todos os idiomas, né? Tem técnicas para isso. Alguns cantores têm mais facilidade, outros menos, alguns se saem melhor, né? A pesquisa que está sendo, tem uma pesquisa na Escola de Música e está indo nessa direção. Porque tem também a empatia pela língua. Existe isso também.
Além de, eu acho que a empatia por determinada língua te ajuda a pronunciar mais fácil, né? É. Pode ter antipatia também. Pois é, Lu, pois é, esse é o problema. Pois é. Mas você... Existe preconceito muitas vezes de se cantar o canto lírico em português. Eu tenho essa percepção, mas ela está sendo dissolvida, felizmente. Né? Eu já até ouvi falar que tem gente que fala assim, que cantar em português é muito difícil. É isso mesmo ou seria um pouquinho desse preconceito que você está falando? Eu não acho difícil. Você é maravilhosa. Não, não é isso. Não é isso, Paty. Eu acho que é a questão da simpatia mesmo. Sim. Eu assumi isso desde... Nunca nem pensei em outra coisa. Assim, eu canto em outros idiomas, mas eu sempre gostei de cantar em português. Talvez até não me entendam bem, né? Mas eu não vejo que tenha maiores dificuldades. Né? Eu acho que é um ajuste. Entendi. É igual a gente ajusta para cantar em alemão, ajusta para cantar em francês, com aqueles nasais tão complexos, né? O alemão com tantas articulações diferentes, o inglês a mesma coisa. Então, é um ajuste, sim. É uma questão de adequação e gosto pelo repertório. É, com certeza. E agora nós vamos passar para o nosso telespectador assistir um vídeo onde você está cantando uma canção de câmara com a professora Guida Borgoff, uma querida nossa. Essa canção você fez na escola de música e o nosso telespectador vai ouvir e depois eu quero que você comente um pouquinho sobre este trabalho, principalmente essa parceria que você fez com a professora Guida, de tantos anos, uma grande pianista, uma pessoa que nos inspira a tocar melhor, né? Uma grande professora, uma grande mestre. Tive oportunidade de fazer algumas coisas com ela e eu aprendi muito. Então vamos lá, acompanhe! Coisa linda, vocês observaram? Lu, você está cantando Fourré, a língua francesa. Como foi esse trabalho? Que vocês fizeram um recital inteiro. Essa peça, La Bonne Chanson, são 8 canções e cada uma mais linda do que a outra. E difícil, elas são difíceis. Elas são difíceis, mas são maravilhosas. Eu tive a sorte de ter trabalhado com a Guida Borgoff, que é uma maravilhosa pianista de câmara e aprendi muito com ela. Foi uma colega que me ensinou imensamente. Tenho assim uma dívida muito grande com ela. Né? E essa apresentação foi no nosso programa O Viva Música. Que é uma série, toda quarta-feira na escola. Ela era coordenadora, agora ela aposentou, eu assumi. E é toda quarta, 18 horas, né? É, 17h20. Tem uma palestra e logo depois um recital, né? Isso. Muito interessante. Bem, e nós duas iremos interpretar uma obra do Cláudio Santoro, que chama Acalanto da Rosa, com texto em português. Uma harmonia tão especial, né? E o poema é de quem, você sabe? Vinícius Moraes. Vinícius? E é uma harmonia tão rica, tão linda. E nós vamos fazer, né, para o nosso público. Dorme a estrela no céu, dorme a rosa em seu jardim. Preciso pisar leve, é preciso não falar.
Maravilha, Lu. É muito gostoso te acompanhar. E uma das coisas que eu comentei com você essa semana foi, inclusive, sobre a satisfação que eu tenho de quando eu te escuto, além de uma musicalidade linda, você fazer tanta música, é compreender cada uma das palavras. E eu te falei também que você me inspira, porque quando eu toco, principalmente porque o piano, ele não vai sair cantando uma letra, mas ele vai cantar uma letra. Mas o seu piano canta. Né? Ele canta. Porque lá dentro eu fico cantando, cantando mesmo as músicas, cantando a letra. E muitas vezes eu enxergo até você cantando, e que me inspira. E eu lembro que o Miguel Rossellini, meu professor de piano, sempre falou que a gente precisava de cantar, cantar. Mas esse poder seu faz com que você seja uma, especialmente, uma pianista muito requisitada pelos cantores, né? E muito querida, porque a gente sabe que tem pianistas maravilhosos. Sim. Que não tem essa aptidão, talvez, ou essa simpatia, ou sei lá o quê. Eu, né? Amo, Lu, eu então, amo uma voz aqui no meu ouvido, então, oh, meu Deus, que delícia. Então, a gente se sente muito confortável com você ao piano. Delícia. E, Lu, nós temos algo no nosso programa que é muito especial, que é chamado Pauta Curiosa. Então, vai aí para você essa pílula de conhecimento. Você sabia que em 1995, a Voz do Brasil entrou para o Guinness Book como o programa de rádio mais antigo do Brasil? O programa foi criado por Armando Campos, amigo de infância de Getúlio Vargas, e passou a ser transmitido a partir de 1935 com o nome de Programa Nacional, visando a divulgação dos principais acontecimentos da vida nacional. E por muito tempo, a protofonia da ópera de Carlos Gomes, O Guarani, foi a trilha musical que anunciava a programação. Obra maravilhosa. Eu tenho certeza que você já escutou várias vezes. Às vezes não sabia quem era o compositor, mas agora você já sabe. Lu, Carlos Gomes também escreveu algumas canções lindas. Tem aquela Quem lindas. Sabe, né? A mais famosa. A mais famosa, memorável. Lu, você é uma mezzo-soprano. Quando foi que você descobriu a sua classificação vocal? Eu cantava no coral, comecei no soprano. E aí, de repente, passei para o contralto, né? Então, mas
trabalhava um bocado aqui, um bocado ali, e depois quando eu comecei a estudar canto mesmo, é que aí eu comecei a trabalhar o repertório de meio-soprano. Aí foi um trabalho de classificação feito não no coro, mas por um professor de canto, né, que tem uma especificidade maior de avaliação, que tem relação com a extensão, a tessitura, cor da voz, né, a adequação para as regiões, para cantar mais grave ou mais agudo, se fica mais fácil, mais difícil, se a gente aguenta ficar mais tempo numa região do que na outra, né? Não é simples, às vezes, classificação de voz, né? Exato. Muitas vezes demora anos para você classificar uma voz, porque a pessoa também tem que ir amadurecendo tecnicamente para ela expor o que ela é capaz, né? Então, é um estudo também a longo prazo. O estudo do canto demanda uma boa orientação e dedicação, né? E uma evolução do conhecimento técnico. Sim. E no nosso próximo programa, nós conversaremos com muitos detalhes sobre isso tudo que você está falando, que é muito importante, porque isso desperta dúvidas. Tem muitas pessoas que ficam, às vezes, frustradas no decorrer da sua caminhada musical, do seu estudo, porque às vezes achavam que, né, estavam dentro de uma classificação e de repente estão em outra e tem que mudar com isso todo um repertório, mudar até a cabeça, porque eu penso, Lu, assim, que cada pessoa, quando é classificada com um tipo vocal, parece que ela também herda uma personalidade, né? É. Parece que sim. Eu sempre achei as vozes mais graves, pessoas assim que... Olha, o que, que eu sempre penso, né? Vou estar errada. Mas são pessoas assim extremamente estudiosas, que quando você fala alguma coisa, levam em consideração. São pessoas mais sérias, entendeu? Assim... Né? Pega um tenor, o tenor já parece que é mais falante, sabe? Mais alegre, enfim. Eu acho que as pessoas também, elas assumem uma personalidade que condiz com a voz. Não sei se é uma coisa que leva a outra, né? Mas eu acho que eu me sinto mais um meio soprano. Eu poderia ter investido numa carreira de soprano. Assim, eu ouvi várias pessoas dizerem que eu poderia, eu consegui numa certa altura, um tipo de soprano, né? Entendi. Mas eu acho que eu sou meio soprano. Minha personalidade é de meio soprano. Maravilhosa. Não, fica não aí, é Lu, fica aí, porque tá dando muito certo, tá, viu? Lu, eu quero te agradecer. No final do programa, nós vamos fazer mais uma música para abençoar as pessoas num período de oração. Ótimo. Então, espera um pouquinho, tá? Bem, é tão gostoso. A música. A música é um presente de Deus. Tenho certeza que uma das linguagens de Deus, além do amor, da sua graça, da sua misericórdia, é justamente a música. É uma linguagem dele para nós. A música traz o conforto, traz aquele deleite. E eu gostaria de te contar uma novidade. Não sei se você sabe, mas eu tenho um EP gravado com músicas instrumentais ao piano. E você pode baixar, está em todas as plataformas digitais, já está disponível. Olha que linda essa capa, né? Uma capa que traz inclusive uma paz, né? O mar é tão gostoso de olhar, o céu também. E lá você poderá ouvir muitas canções e poderá orar, ter um tempo com Deus. Esse tempo especial para você sentir o conforto dele e a alegria. E encerrando agora o nosso programa, eu convido você, Lu, para poder ficar aqui pertinho de mim, né? E nós vamos encerrar com uma linda canção que fala Amazing Grace. Que graça maravilhosa quando eu conheci o Senhor. Porque neste momento, os meus olhos se abriram. Neste momento, tudo ficou tão diferente. Então, se você puder, feche os seus olhos e tenha este tempo de oração.
sweet the sound that saved a wretch like me.